Onde é que tu andas com isso? Isso. Hey, man, isso vai... Vocês têm isso cheio? Ainda estão gajos livres. Está livre, mas eu estou naquilo. Está as cenas, meu. Olha lá em cima o Ticatron. Eu também. Vocês estão naquilo, meu. Está aqui nem 50 euros, ah, dá-se, meu. Eles deixam de jantar. Ah, fuck. Ah, peraí. Põe-te a pé. Põe-te bombinhas, mano. Aqui, mano, deixa a caixota, deixa. Vou começar. Já está aí no, na escada. Estou onde, cara? Olha, morri. Está quieto! Oh! Que essa merda! Os gajos assim quase que te ouvem. Ele hesitou. Vocês ainda estão na Q1? Sim, eu ainda estou. Oh, não sei. Não dá, tem que ser um servidor que não esteja com muito. Vocês estão a servir de quantos gentes? 32. Não deve ter slots livres, se calhar. Olha ali à frente, olha ali à frente. Eu vi. É, eu acho que eu tenho que fazer. Foda-se. Mas tu não és premium também, é o tipo? Sou, mas não interessa. Mas que és, como é que é premium não entra, cara? Não, estou na queue, estou em primeiro na queue, mas não. Não entra porque agora, já está cheio. Acabou agora de sair um gajo, pois ah, é. Ah, agora é que está. Pois. Agora está a fazer joia. Estou trastido com isso. Mas sim um gajo de que esquadrão? Do outro lado. Olha ali do outro lado. Para o outro lado. Atrás pilar. Isto é... Por isso é que isto devia ter um sistema como... Um local de boutique, sim, criar uma pré-tia cá fora e juntar. Exato. Fazer join é logo assim. Assim fazes join e não estás na mesma equipa. Pois, é melhor ver isso. Quem é o M320? É o gajo do Call of Duty. É a lança-granadas. M320 acho que é a lança-granadas. Oh, foda-se, isto vinha ser proibido por lei, cara. Pois era, são os maiores. Sai à frente, filho. Ai, filha da puta! Olha, tá um livro do nosso lado e um livro do outro lado. Já vou entrar, sim. Olha. E tá um livro do outro lado também. Este lado é que eu tô. Um espaço de lado. Where's my socks? Tá aqui na minha squad agora. Eu tô no vosso esquadrão. Então, talvez o Aurelius consiga também entrar. Olá, cheguei, cabras. Tudo bem? Então, tá tudo cabrito. Bora, sem medo! Ora, os conseguiste conectar-me? Já estão atrás. Já? Já estão no jogo. Ai ai, quem é que matou agora? Fogo! Espera aí que eu vou-te fazer revive, onde é que tu andas, mano? Está aqui ao pé de mim. Está no chão, está com os queixos no chão. O que é que tu a dizer com os queixos no chão, mano? Thank you very nice. São 20 euros. Onde é que o gajo está? Estou na equipa oposta. Estás no oposto, mano? Yep. Pronto, pá, a missão, a nossa missão, nós três, então é matar o Aurelius, mano. Já sabes qual é a missão. Tirada! Me assustes, meu. Estou bem dando nervoso. Foda-se, olha-me este gajo. Está ali o gajo, cuidado! Está ali um dentro, está ali um na casa de banho. Olhaste o gajo? Não, pelo menos podes entrar com ali. Lá atrás, olha atrás de nós! Consertei! Olha o Aurelius! Põe-te bem! Matei! Peraí! Não devias ter matado, pá! Ah, é, pá, porque não? Mataste! Matei! Vezes o inimigo! Ah!
Mas olha, morri, estou atrás de ti, esse tio. Ok, peraí, estou por aí. Ah pá, vai fazer shotguns para o é que está par, não? Eu também acho, mano. Foda-se esses gajos. Está para passar? Está limpo ou não? Espera lá, deixa-me fazer spawn. Vamos conquistar esta área. Está aqui um gajo, está aqui um gajo. Temos que conquistar esta área, cara. Oh, onde é que ele está? Também é que está aqui. Não sei, mas eu morri. Ih, estavam 3. Entraram 3 no... Naquele balneário. Estão lá, gajos. E vocês morreram todos. Yaaaaaah! Esta arma é porreira. Ah, a capa é muito fixe. Eu uso isso com silenciador, que é para também reduzir um bocado ao recall. E não te mostra no pessoal... mapa. Exatamente, o pessoal não me vê no mapa. Foda-se. O que é que te esperou? Veio aqui. Olha, já estou a disparar, cuidado. É mais que as mães. Espera aí, dá revive. Olha, estou a disparar contra mim. Esconde. Sim, mas só que... Puta-se. É, não consigo... Ai, ai, já vou. Se vocês morrerem, digo. E anda, bro. Põe a pé. Os gajos ali vê... Ah, cara, aqui já não tem. Nós temos um sniper, deve estar muito ao gajo, acho que... Passaste? Passei, passou tudo bem sem melhor. Tá, quebrou uma turma. Eu matei o gajo e o gajo matou. Bora avançar! Ganhamos. Fiz um gajo, mas não acho que é gajo. Matei um gajo. Epa, altamente. Granada! Caralho, mete aí a senda para trás. Se vocês morrerem, aviso. Está aí atrás, chefe. Então já estamos a conquistar esta área. É só aguentar esta área agora. Granada! Vem dois gajos! Só avançar dois, está. Da granada. Morri também com a granada. Ah, é? Então peraí. Não consegues, estão lá gajos. Ih, estão lá tantos gajos, bem. Percebes a fazer revive, só depois a colher para cima e está bom. Boa da gente. Vamos ver, aguenta que a gente vai fazer isso para o neto. Eu já fiz. Estás cá atrás. Não, ele está... Ah, já. Onde é que está? Está difícil de passar aqui. Mesmo esta zona cá em cima está um pouco cabeça. Caralho, mano. Grenade, motherfuckers. Ai. Ih, caralho, não. Olha quem é o gajo. É pá, não me jogues com esse 98, meu. Ih, que rank é esse? Okay. Uma florzinha. Ih, filha da... Aguenta. Olha, não se está a conseguir juntar-se ao nosso lado. É nosso atiro. Ai, sai! Alô, não se dois, são dois Nox. Alô. Vai. Olha, Nox. Deixa-me ser. Sai. Não estou. Olha aí, vitalidade, está no fundo das escadas. Foda-se. Olha a granada. Ah, não consigo sair. Ah, caralho. Epá, morri.
aqui no caminho, pá, estou a descer. Não é culpa de comissão, meu. Eu estou aqui quietinho, a servir de spawn. Precisava de balas ao comissão. E morri, cara. Morri nas escadas. Precisava de balas, meu. Vocês não. Ah, eu comissão que tenho, meu. Agora não tenho. Já vou fazer. Ah, estou a ver, estou a câmeras. Foda-se. Não dá para dar um pouco de papel, cara. Sério, mano. Sai, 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 esconde, esconde, esconde. Deixa. Olha ali em cima, cuidado. Como é que este gajo tem um tiro tão perfeito que eles não estão a mandar? Deve ser headshot. Podes ver como sabe que está livre deste lado. Não, mas os gajos estão nas escadas. Ih, avancei. Ali do corredor é que está para o. Oi, onde é que ias fazer revive? Ias fazer revive. Puta. Filha da puta, cuidado com esta airplane. Matou-te! Matou. Onde eu te fiz levar, matou. Está um gajo no túnel dos comboios, lá à frente. Olha, sou até à tua frente, não mata-me a mim, não tenho jeito, quer dizer, que eu te matando. Espera aí, Arco. Consegues fazer melhor vaga? Vou ver, vamos ver. Oh, isso, obrigado. Ah, estou lá, balaço. Tem vida. Cuidado, está aqui um gajo a disparar, cuidado, cuidado, aí à esquerda. Ei, onde é que estás? Estava aí um gajo. Estava aí um gajo, chamava-se ao dedo. Ah, é matar esse indivíduo que ele é pior. Lá em cima, cuidado. Caralho, levanta-te. É lá em cima, caralho. Morri. Ih, não matei. O gajo tem uma sniper mais para cumprir aquilo. Tenho que jogar mais isto. Epá, a sério, é maior que a tua. Se mais para cumprir aquilo. Eita, olha aí, a Nox está deitada, está a fazer praia, veio solzinho, pronto, está a fazer. É o que ela sabe fazer. Ela vai arrastar o mapa todo. Pois. Cala-te! Ela é o lagarto do Battlefield. Olha um gajo, epá, matou-me, olha o que era assim. Onde é que morreste? Ah, estou de quarto. Não, já estou lá, estão três, não me preocupes. Filha da. Bem, vou pegar no caralho da G3, vou comer estes.
Nós temos que ir pelo lado direito. Está aí um... G3A, esquece. Vê se eu se me volto a evitar esta arma. Cheguei muito tempo com ela, isto está a dar. Este mapa não é mais. Cuidado, Arco, cuidado! Ih, caralho! Arco, está lá o gajo, estão dois gajos lá dentro. Desce. Então, espera, espera, nasce em mim e vamos lá os dois. Yeah. Ele saiu pelo outro lado. Ah, caralho, olha atrás de ti, morri! Pé. Ah, caralho, está na porta atrás, meu. Porta atrás de nós. Atrás de nós? Sim, mas caiu uma porta e eu fiz respawn em ti e mataram-me logo, por isso. E agora? Estou a pé já. Ah, não era porta, era aberta esta zona. Está aqui ninguém. Puta, já não estou habitado a esta água. Filha da... Nox, mata daí os gajos. Atrás disto. Atrás, atrás, atrás. Eles vão atrás. Vão atrás de que lado? Venha cá, venha cá. Filha da... Puta merda. Eles estão a ir à volta. Quando um gajo começa a trocar muito de arma é mau sinal. É pá, é mau sinal isso. Olha, não, não, agora eu quero fazer respawn em ti, mano. Que grande tiraça. Foda-se, ainda agora fiz respawn, já estou a levar tiros, mano. Que caralho. Toma, que grande. Estava outra aqui. Ih, que caralho, e já tinha com as cenas de fazer revive e parece um gajo à frente que matou. Ah, tá bom, mas... Foda-se, estou sempre a morrer. Tia, afinal tu. Que... Já estás com boas kills. Opa, mas não estou a jogar nada, mas é. Com um noob estás a dar voz. Sim, exatamente. É, olha para isto, acabei de morrer. Foda-se. Está à tua frente, é isso, tio? Está a 30 graus, não sei. Peraí, não consigo, não. Não. Estão a tirar granadas, mataram. Com uma granada do outro lado de fora da carruagem. Matei, eu vinguei. Obrigado. Filha da puta de cabrão, meu. Onde é que ele está? Estava ali logo junto ao comboio. O Mix apareceu agora ali a dizer que o Mix entrou a jogar Battlefield. O Mix comprou o Battlefield, emocionou-se com as nossas vitórias. E agora nós vamos deixar de jogar. É isso, quando ele entrar vamos todos embora. Pick up your ammo, it's over here. Foda-se, meu. É pá, cuidado, camisa. Não há ninguém, está limpo! Não sei. Agora está. Está o gajo ali, cuidado. Ah. É, boa ideia. Foda-se. Isso é espetacular, isto é. Enganei-me na puta da tecla, meu. Está o gajo aí no canto, olha lá. Eixa. Já o matei, já estou a limpar. Espera aí. Faz-me um tempo. Para.
Granada no chão. Olha, não sabia. Espera aí. Vem cá. Opa, fogo. Vocês não têm granada, mano. Puxa à frente, pressiona estes cabrões. Está um gajo dentro do comboio. Filha da puta de um burro, mano. Cabrão, meu. Foda-se. Ei, como é que eu não o matei? Foda-se. Foi o comissar. O comissar está com. Olha para aquilo, 22 kills. Foda-se, este gajo joga muito. Está completamente on fire. Está muito OP este gajo, é muito OP. É. Espera aí, não te escapa de dar sangue. Bora. Está ali um gajo lá dentro. Olha. Foda-se. Morri logo, nem me vi. Peraí, fui. Não, deixa estar, deixa estar. Vai. Há um gajo que entrou no metro. No last night ou. Ou no 23? Pô, tens cá uma piada quando eu estou a morrer, realmente. Caralho, foda-se, colega daqui. Estavas perto de mim, não? Ah, caralho! Isso mesmo! Isso mesmo, bro! Ih, eu matei um gajo nesse copo. Eu disparar maluco. Acho que é 5 se mata gajo. Filha da grande puta, meu! Foda-se! Culpa foi do arco. Podes crer, meu? Quantidade de vezes que eu morri, era para essa merda. Houve um gajo que matou 63 tipos. 63! Dois. Qual é a melhor mira? É cobra? Agora escolhi a cobra. A cobra é fixe. Mas eu também curto a holograf. Dois consegui três. Olha é lá, o kill gap vai até cá, é engraçado. Opa, kill. No caso, este é o corpo também. Se passa. É o caralho bonito, mano. É. Não, sabes o que é que foi? Ele não está a utilizar o top. Ah, pois é. Eu também tenho aqueles óculos. Ah, pois é, está, pois está. Não tem, não. Os óculos lá. Não. Os óculos. Desculpa lá, tu não tens os óculos? Eu não. Ficas para aí 3 vezes mais gamer do que é. Foda-se.